Um, one thing that we're learning is that brands want to talk to uh, attendees all year long and not just during the two or three days of the festival. And so we're working on programs like this. Um, next is a uh, campaign we also did at Coachella this year um, American Express is a credit card. Uh, and uh, so basically, what happened is in the uh, onboarding or the beginning of the app, uh, they could log in with their uh, bank account in our app. Uh, when they did that, we understood that uh, they were an american express card holder, or they had a credit card. Um, and then on site at the event, using beacons and gps, uh, we could send uh, segmented or uh, specific notifications to people. so the way that amex did this is on site, uh, for example, the first uh, 20 uh, american express card holders through the general admission got a free vip upgrade. Uh, courtesy of American Express. Um, at the Disclosure show, uh, they gave 15 random people that were seeing Disclosure play, uh, which is an EDM band. Uh, they gave them free meet and greets. So it was a way for American Express to um, uh, create like a, a, a surprise and delight or, or presence for um, their card holders and it made everyone else very, very jealous. So uh, that's uh, what they were going for. Um, and then the last one that I'll show you is uh, what we called live story, um, and it is lives within our mobile apps. Uh, we did it three times this year, um, and all three times it was sponsored by a brand. Uh, we worked with uh, Amazon.com, uh, uh, Smirnoff Ice, which is horrible. I don't know if you guys have ever had it; it's very bad. Um, <laughs> and uh, another company but uh, so, so basically what this does is we said uh, one of the biggest issues with uh, american festivals and festivals around the world is that there is so much to do and so much to see and it's hard to remember what you did no matter if you're drunk or high you know like people just don't remember what they did um, so what, uh, what we basically did is taking a beacon um, and we put uh, multiple or lots of them at each stage um, we can basically associate and say, uh, that our, our system knows that I was at stage number two and I saw uh, Laney or Macy gray play and so then using that information we give it back to the attendee in a uh, like a scrapbook or a timeline of what they did on site at the event um, it's a shareable playlist as well so it basically uh, creates their uh, festival experience over for them um, in a shareable playlist their friends can follow along um, and it all works uh, from them keeping their phone in their pocket they don't Não tenho que tirar ou Então, sim, esses são três exemplos que eu tenho. Obrigado. Vou abrir para perguntas diretamente. A gente quer muito a participação de vocês. São três experiências bastante diferentes. Uh, vocês podem fazer perguntas específicas sobre cada um dos aplicativos ou perguntas mais gerais. Uh, para começar, eu vou fazer uma pergunta um pouco provocativa. Uh, a gente ouviu acho que tanto a, a maior parte das plataformas uh, se dizem uh, desintermediar o mercado mas ao mesmo tempo se cria uma estrutura de tecnologia que funciona como um intermediário disso né? na tecnologia a gente tem alguns exemplos da tentativa disso não acontecer com sistemas abertos sistemas de código aberto, sistemas peer-to-peer -peer, esse tipo de coisa, onde o código e a infraestrutura, a plataforma em si pertence a todos, né Uh, então, eu queria saber de vocês uh, como é que isso pode funcionar nessa relação, nessa tentativa de propor uma relação direta, né? uh, ainda assim tendo como intermediário não só uma plataforma, como ainda assim também um dispositivo. Né? Que, em alguns casos, custa alguns milhares de reais e que nem ainda todos. Uh, a curva de aquisição de mobile no país é. é Ascendente cada vez mais, mas ainda a conexão não é tão, tão disponível dessa forma. Então a gente enfrenta ainda alguns empecilhos do ponto de vista de infraestrutura. Então a minha pergunta é: a infraestrutura é um intermediário dessa relação? Ela pode ser? De que forma isso funciona para vocês ou como vocês veem isso? É, eu acho que sim, a, infra a infraestrutura ela é intermediária, só que ela é intermediária hoje em dia para praticamente qualquer tipo de solução tecnológica e, e a gente não vai mais conseguir fugir disso, né? Bem, você até falou a, a curva de, de compra de celulares no Brasil, está vendo isso esses dias? Ela está subindo, o valor do celular comprado, estão comprando celulares melhores, o que também é curioso. O pessoal não tem dinheiro para nada, mas para celular tem, e, e a gente não vai conseguir fugir disso. Então, no fundo é como que a gente já vai estar tá pronto para quando isso popularizar de uma maneira, todo mundo tem acesso, o negócio já está pronto para funcionar. E aí, respondendo um pouco o que você falou do, da questão de código aberto e plataformas abertas e tal. Pelo menos no Fliber, a gente. Hoje em dia, 98% das coisas que você pode fazer no Fliber são de graça. É, e a gente preza muito por isso pensando no músico principalmente. A gente não quer ganhar dinheiro com esse cara. No fundo, a gente quer ganhar dinheiro para a gente poder pagar servidor e eu poder voltar a comer. Mas, fora isso, a gente quer que o mercado consiga funcionar. Música é paixão. Eu sou músico, já tive uma porrada de banda e sei o quanto é difícil e não consegui viver de música. E é uma frustração. Eu falei, se isso é uma frustração para mim, eu sei que é para um monte de gente, como que eu posso tentar ajudar a mais algumas pessoas a conquistarem isso? Então, lógico, não é uma plataforma totalmente aberta, mas eu entendo que tem a, a parte do give back to society. Assim, tipo, a gente está tentando fazer a nossa parte para fazer esse negócio funcionar, mesmo que no futuro a gente consiga ganhar algum dinheiro com isso. Bacana, obrigado. Gente, perguntas? As meninas estão com o microfone aí. A gente não consegue ver muito vocês, por conta de uma luz no olho aqui. mas. Olá. Olá. É, eu queria que todos eles esclarecessem um pouquinho mais o modelo de monetização, principalmente no caso do Brandon, Brandon, desculpa. se é só marcas ou se ele também cobra um FII do dono do festival. E os meninos também, acho que é legal esclarecer. Vamos passar rapidinho? a gente vai cobrar um fee de captação do dinheiro que a gente for captar nas empresas ali em cima para ser distribuído na rua e eventualmente no futuro a gente vai cobrar também uma porcentagem das doações que foram feitas para viabilizar essa relação do aplicativo a gente está tentando também é, fazer um acordo com alguma grande marca para por exemplo é, a banda que você que a banda a banda que a banda for consumir na rua ser é, patrocinada por uma grande operadora de celular então para você não ter, você poder transmitir seu show sem que isso saia do teu pacote de dados. É, a gente está querendo criar por exemplo um, um, um starter pack que é um conversor de bateria de carro para a banda não precisar de gerador. Então a gente está criando um, um pacote de entrada que a gente precisa de grana. A gente colocou todo o dinheiro que a gente tinha no aplicativo. Então precisa ter um modelo de negócios que seja sustentável. No Fliber a gente tem diversas experiências de monetização, nenhuma rodando full eu diria, mas tem toda essa parte de, de, de exposição de marcas, efetivamente ter marcas patrocinando ou querendo se comunicar com esse público, tem a parte de serviços da intermediação desse serviço. Então a gente quer conectar um cara para marcar um ensaio ou comprar um instrumento, de alguma maneira a gente receber um fee dessa negociação, é, lógico cobrando do, do, do provedor de serviço e tem plano de algumas funcionalidades para pacotes premium também. Então, ah, o músico pode usar tudo que ele quiser, mas se ele quiser fazer esse negocinho a mais, ele precisa ter um pacote premium. Mas nada que impeça ele de fazer todo o resto da carreira dele rodar lá. É efetivamente coisas a mais mesmo. Awesome. Um, I uh, wanted to add to your first question too. Uh, we, American festivals, still have very, very bad infrastructure all the time. Uh, Coachella has the worst uh, Wi Fi of anybody. Um, so, uh, there are ways, like, and in, in how we address that is we build our apps so that everything is available offline. And then, when it does have connectivity, it sends to our system. So, uh, just a quick note uh, of interest. But as far as uh, how our model works, uh, the festival does pay for the initial uh, app to be built. They pay us. Um, but our team uh, works with their sponsorship team and their marketing team to make money. Um, at many festivals, we see them. Making four and five times more than they paid for the mobile app, um, and when you get into events like a Coachella or a Bonnaroo that spends uh, like upwards of fifty thousand USD, which is a very very expensive app, uh, they can make five times that off of their mobile app um, because uh, there are uh, brands want access to. The attendees um, and and to give you an idea too, uh, Bonaroo uh, the, the audiences are um, big but not like crazy big. You know, we were I was talking to somebody here about uh, the Sao Paulo Carnival and you guys have way more uh, parties and attendees and different things like that uh, than, than any American festival. So um, something to keep in mind. So, uh, Brandon, a question is uh, how much of what you do is associated with music? i mean the customers you have and the, the different I initiatives you have and how much is outside the music space yeah yeah so uh, when we started in uh, 2009 uh, we worked only with music festivals um, and uh, we uh, have since grown to uh, music festivals are 60% of our business, and we do everything else now. We do uh, rodeos, uh, comic cons, uh, sporting events, all sorts of different activities. So any uh, live event that has a schedule uh, is kind of how we think of it, or anybody that needs a map or something like that. So. <coughs> Boa tarde. Um, Eu estava pensando aqui que essas são três iniciativas que é, não são tão, é, apesar de ser novas agora, em especial o gig, não tem é, tanta novidade no mercado que está ocupando. E eu, por estar conectada a esse mercado de tecnologia para música, fiquei curiosa em entender, no caso do gig, no caso do flipper do Brennan, é, no Alumpa. Quais seriam, então, esses referenciais de mercado ou modelos de negócio que já aconteceram, que influenciaram vocês? Então, vamos supor, no Brasil a gente já teve Music Box, a gente já teve TNB, a gente já tem o Dia da Música, que todos passaram por esse tipo de aplicativos. É, e, no caso dos Estados Unidos, Sonic Beats, Reverb Nation. Então, de onde está vindo essa inspiração e quais foram os learnings delas? No nosso caso, eu particularmente não conheço ninguém que fez alguma coisa como a gente está fazendo. A gente tem um aplicativo chamado Busk lá fora. A gente tem um aplicativo chamado Busk, que é um aplicativo de chapéu virtual, mas de fato é um aplicativo que atua em todas as, as faces da música ao vivo, do consumo de música ao vivo, é, na contratação e num negócio que a gente chama internamente aqui, tá provavelmente não será o nome, chama de Pokémon Go dos músicos. Que é basicamente uma marca ou alguém carregar um crédito numa esquina em alguma coisa, mas como o Facundo falou, que é destravada pelos fãs. E isso, também é, tocando um pouco na primeira pergunta é, do Juliano, é, eu vejo de fato o que a gente está fazendo mais como uma ferramenta é, do que mais um intermediador, porque diferente de outras é, é, ações. Aqui em que tem os porteiros e tem os tomadores de decisões, que o Facundo falou: né? um, dois, três, o dono da casa, o empresário e tal. Aqui são dois tomadores de decisões: o fã e o músico. É, então, eu não acho que a gente. A gente é uma grande ferramenta, basicamente. E, e esse Pokémon Go que a gente brinca aqui, de fato, não conhecemos. Não. E isso abre uma infinidade de possibilidades de marketing musical. Quer seja para um orçamento de R$ reais quer seja para um orçamento maior de uma marca a multinacional, o que quer que seja. O Pokémon Go é uma referência? É. Sim, sim. É, mas é que ele é uma, um único exemplo de 10 coisas, ou 15 coisas que a gente pode, para onde a gente pode levar o gig. Então é, uma, é um admirável mundo novo que a gente tá, que a gente nem conhece ainda direito o alcance que a gente tem, mas que a gente é ex, extremamente excitado para caminhar por, por causa de todas as pontas que a música dá. A gente, a gente já tem casas de shows, a gente conhece palco e a gente é muito fã de música de rua, de, de onde começa. Então, todas essas pontas linkadas é, de cima para baixo, de braço para cima, a gente nunca viu e a gente está muito excitado para ver, de um alcance que a gente nem consegue enxergar direito. assim E a verdade é que a gente é completamente analógico. Então, como o Lúcio tem um festival de música independente, o Beraldo fez o festival de músicos no metrô, eu sempre construí palco. A gente não está construindo alguma coisa que tem uma ideia que, que a gente ah vamos fazer porque a gente viu na Gringa. Está vendo um problema que é do nosso dia a dia mesmo, dos músicos que são nossos amigos e um problema de ser um palco, de ter vários intermediários. Então essa é uma coisa é uma, que está nascendo é geração, dentro da gente. É uma geração espontânea que nasceu dentro da gente de expertises e que a gente acha que por a gente estar trabalhando nisso direto a gente acha que isso é um sinal de tempos que a gente está vivendo, entendeu? Para onde a gente vai? Onde a gente está indo? O que que a gente gosta? A gente, além de ter as casas e ter trabalhado, ter festival, tudo, a gente também, eu vou pra rua todo dia, fechou. Eu, eles também, eles vão pra clubes, enfim, ele vai pra festival, que ele quer ver, então. E a gente tem uma na experiência do off que vai pro on. E na necessidade que a gente tem de fã também. E, eu não necessariamente. Vou eu, acho dia não. eu acho que é o que funciona. Quando você encontra um problema certo, não é pelo fetiche da tecnologia. Não. Tecnologia é energia elétrica. A gente só precisa da... que vocês falem no microfone. Na verdade, a tecnologia, no nosso caso, é, é mais até um problema a se resolver do que. É, porque na nossa cabeça o negócio já está funcionando. Nossa, há, verdade, há muito o tempo. É a tecnologia. É a tecnologia. Nosso, exatamente, a gente apanha muito mais o desenvolvedor, por exemplo, do que da solução. A gente está trabalhando no projeto faz dois anos. Tecnologia dois tecnologia anos que a gente está trabalhando o nosso nisso. Sonho, né? por então, por exemplo, no, no caminho desses dois anos, por exemplo, surgiu o Busk. E a gente falou, puta, apareceu esse negócio aí. Não é que a gente pensou, ah, vamos colocar esse projeto que a gente viu na gringa aqui. Surgiu porque a gente está dois anos quebrando a cabeça com o desenvolvedor, que é um, um, um ponto fraco dentro da nossa cadeia, que é a criação, programação de, de produtos tecnológicos. A gente não tem experiência. A Índia tem, a China tem, aqui é difícil. Eu acho que o, o, as histórias são sempre meio parecidas. Né? Identifica um problema, corre atrás, tenta resolver. Eu concordo 100% com o que você fala de que, pelo menos eu, eu não estou fazendo nada inovador em tecnologia. Tudo tudo que eu estou fazendo são coisas que já existem tecnologicamente. O que eu vejo. Programação. E, e concordo com esse negócio de programação, principalmente no Brasil, é um negócio muito difícil. Por isso que, quando eu comecei, eu falei: eu vou aprender e eu vou fazer, porque eu não. Não quero ficar dependendo de ninguém. E eu sei que vocês devem ter uns arranca-rabo gigante com, com o desenvolvedor. É, a, a grande, o que eu vejo de diferença e porque eu acredito no Fliber, além um pouco parecido com eles, desse negócio de eu vejo infinitas possibilidades e quero testar, implementar elas e colocar para rodar. O que eu percebo de outros concorrentes que eu já vi, talvez não fazendo exatamente a mesma coisa que eu, mas é a capacidade de execução. Eu acredito muito na minha capacidade de execução, pelo menos, e do time do, de sócios que eu juntei. É, conseguir executar um negócio direito e ter persistência e botar o um negócio para rodar é, com certeza, um, um ponto positivo diferente desses caras que não conseguiram. E aí, uma comparação que eu acho válida do Fliber é: o LinkedIn é um negócio que funciona muito bem para o mundo profissional. E tem músico cadastrado no LinkedIn. Ele nunca vai arranjar um trabalho de música lá, mas ele acha, porque o negócio funciona. O que a gente quer fazer com o Fliber é trazer esse negócio. E, cara, teu currículo de música, teu histórico, tuas músicas, está aqui. Você pode ser contratado por aqui, você pode mostrar seu trabalho por aqui, você pode encontrar o que você precisa por aqui. Então, essa que eu acho que é a esperança e o, o, o ponto que eu acredito de onde a gente quer chegar. Um, when we uh, started Alumpa, we were the first ever. Uh, we built the first ever mobile app for a music festival, so there was no nobody to look at in the market, similar to what you guys are doing, which is awesome. Um, and uh, so it was it was very uh, like they convinced the festival that they needed one, and uh, now everyone has one there uh, in the United States. But um, I think for our new ideas, uh, when we did Live Story, we looked at Snapchat and said, uh, this is like we can make one that's very similar for for uh, Festivals um, and I go to uh, 45 to 50 festivals a year, and so we are constantly just looking at the biggest issues that we see. So um, in 2017, we're going to work on uh, a friend finding solution. So when you lose people, yeah, yeah, yeah. So we have an existing one, but we are, uh, are working on it. And then uh, the idea of not leaving uh, the show to get food, so the food and drinks get brought to you. So um, we're, we're just constantly looking, yeah, yeah, we're just constantly looking. And and it's all uh, revenue generating too which is really important as you make more money on everything that you do so